Olá pessoal, beleza? Pessoal, estamos aí novamente trazendo mais um rebobramento de motor para vocês. Hoje a gente está trazendo para vocês um motorzinho, motor VEG 112M, modelo de 7.000 CV de alta rotação, dois polos. Aqui, essa carcaça ela é 36 ranhura. Nesse caso aqui, a gente vai, o passo é alongado, vai ser um passo 14. 16 e 18, a gente já tem uma bobina já pronta aqui. E a ligação dela vai ser paralela, tá pessoal? Então já fiz a bobina separada. E a colocação aqui, a gente já começa nessa posição. Aqui eu costumo usar a parte que eu coloco a amarração aqui, ó, para amarrar o grupo. Eu coloco sempre pro lado de cá, assim, ó. Na minha frente, assim. Dificilmente eu uso assim, eu uso mais assim. Entendeu? E a colocação aqui, ela pode ser, ou você pode usar ela assim também, ó. Eu uso também dessa forma. É isso que não interfere, entendeu? A colocação. Que às vezes você vai, pega um bobinado, que por exemplo, aqui a bobina saia, o passo maior sai aqui e o passo menor sai do lado de cá, no caso. Então tudo faz. Aí você não pode errar é na série do fechamento do grupo e na série da bobina e do grupo, certo, pessoal? Então aqui ó, a gente começa pegando o passo menor. Aqui você vê que vai o passo menor, o cabo de saída dela, o cabo final, vai estar saindo do lado de cá. E no caso, a maior vai ser do lado de cá, beleza? E se ela sair do lado de cá e a maior lado de lá, não interferir em nada, beleza, pessoal? Aí aqui, aí já tá. É um motor vazio, bom para fazer. No caso, não vai ser demorado fazer ele, tá? E aqui a gente já começa botando a mão na massa, pessoal, para não perder tempo. Eu coloquei. Aqui o passo é 14, então eu vou contar dessa extremidade. Onde eu coloquei até a ranhura de número 14, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eu já até marquei aqui, ó. 14. Então aqui a gente vem. Começa a colocar, vai ficar rápido. Vamos ver se a gente consegue fazer um vídeo pequeno, que é meio difícil, né? Aqui, o cabo da bobina menor tá sendo aqui, ó. A parte que vai fazer a ligação ou a parte que vai fazer o fechamento do grupo, tá? No caso, como é paralelo, eu vou usar as pontas tanto do lado maior como do lado menor. Moldada nela, sempre trabalho moldando a bobina pra ficar com um acabamento mais bonito, né? Ó, a gente colocou o primeiro passo, passo número 14. E aqui a gente vai pro passo número 16, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. O campo meu tá meio baixo. Pronto. Tá sério. Você tá vendo aqui? Isso é a série. Você não pode fazer essa colocação sem fazer a série, senão vai dar errado. Então, ó, ela faz essa série. Ela sai daqui e entra na outra extremidade, ó. A série. A série do grupo, tá, pessoal? Dessa forma. E se eu colocar assim, ó, ela não vai fazer. Ela vai entrar aqui, ó, do mesmo lado. Isso pode dar, pode não, dá erro na hora do funcionamento do motor, tá pessoal? Então você tem que estar atento a sério também, tá?
é o passo número 16. Esse aqui o motor, o pasta já alongado. Então, acho que eu não fiz vídeo desses motores pasta alongado assim, não, de alto. Vou fazer um outro motor de alto, mas de 3 CV. Aí, pessoal, o tamanho da bobina. Não vai ficar uma bobina tão exagerada. Bobina boa, às vezes a gente, querendo ou não, a gente erra no tamanho das bobinas, mas com o tempo a gente vai se ajeitando, entendeu? Aí é como você tá aprendendo, você tem que fazer errada e certo, não tem como escorrer. Aí é o aprendizado, né? E aqui já saiu do lado de cá, ó, o passo maior. Aqui, ó. Passo maior. Passo 18. Então, deixa eu só colocar aqui. Só que é o seguinte, ó, aqui tá saindo o passe da bobina menor e aqui da bobina maior, tá? Do passe 18, tá? O que acontece? Se eu for fazer, eu tô tirando o cálculo do motor e esse aqui tá saindo lá de cá e esse tá saindo lá de cá, isso não interfere em nada, tá, pessoal? Até na colocação que você for fazer. Agora você tem que seguir é o esquema da ligação do motor, tá? Aqui você pode usar, ó, aqui ó, cabo 1 e aqui, por exemplo, um cabo 2. Se ele tiver aqui, não interfere, você pode numerar esse aqui, cabo 1, e esse aqui, cabo 2, e fazer o fechamento do grupo. Então, quando você for fazer, você tem que tirar o esquema de ligação do motor, que é onde você o aprendizado maior na ligação é não você tirar o esquema, é não ter paciência, você levanta a bobina, desenhar uma forma que você entenda. Quando você for colocar, vai ficar mais fácil você fazer a ligação do motor, entendeu? É na hora da ligação. Então você tem que ficar focado nessa hora, tá, pessoal? Vou amarrar o outro agora aqui. Vou virar aqui essa criança. Aqui é a posição da bobina, ó. Mesmo, ó, acho que tá muito em cima. Mas tá bom, ó. Dessa forma, você pode colocar pra cá. Aí a forma que você gostar de trabalhar, tá? Você pode trabalhar assim, assim. Não interfere, tá? Só que você tem que levar o mesmo segmento pra você não errar, tá? Colocando da mesma forma que eu coloquei. Coloquei a primeira, tá?
pessoal. Foi meio que acabei quebrando o fio ali. Mas não tem nada não, tá? Tem só a gente pega, raspa, solda. Tá perfeito. Outro. Agora, deixa eu ver se eu consigo fazer mais. Acho que a colocação tava dando pra ver aí, né? Aqui hoje tá uma zoadinha, pessoal, mas a gente vai conseguir fazer. Fazer de rápido aí pra não atrapalhar o vídeo com esse zoar de fundo aí. Aqui. Aí pessoal, sempre tá mantendo moldada a bobina. Com o acabamento final ele fica mais perfeito. Só que tem motor desse aqui, pessoal, que é cheio. Cheio, cheio. Ó, pessoal, aqui eu faço assim, ó. Aqui eu peguei uma mania de fazer assim com o fio, aí ele vai. Eu vou jogando pra dentro facinho. Ó, pega assim e vou. Só cruzando o dedo no outro. Ó, esfregando o dedo no outro. Ó. Aí elas vai. Saindo uma por cima da outra. Uma por cima da outra. É encaixe mais fácil. Claro, não é todas as vezes que eu tenho essa sorte toda não, tá? Claro que não funciona. Mas aí de acordo que você vai trabalhando esse ramo, você vai pegando uns macetezinhos. Outro também que eu uso muita espátula de madeira. Vou abrir o primeiro aqui e já, ó. Bem rápido também, tá? Só que a gente já. Terminar primeiro com a passada. Como é que ficou ali na traseira? Quando a gente for moldar ela, fica mais arredondada. Eu ia fazer embilicado, mas aí cada demora mais um pouquinho. Pra ensinar fica meio demorado. Isso aqui é uma emenda, tá pessoal? Deixa ela aqui no cantinho, depois eu vou soldar ela, que não é cabo não, tá? Uma emenda. Gosto de mostrar detalhe por detalhe, que a gente não mostra isso aí, quer mostrar o bobinado tudo certinho e tal, sem emenda e tal. Todos fazem emenda, tá pessoal? Sem muito correr não. Quebrou o fio do que tá no cartão, não deu pra completar a bobina, você pega o outro e completa. Entendeu? Isso aqui é a primeira passa. Ah, pessoal, deixa eu dar logo uma dica pra vocês aqui, ó. Essa ligação aqui, ela vai ser paralelo. O que acontece? Ó, aqui saiu um passe. Esse de cá saiu um passe maior. E esse saiu um passe menor. Certo? Que é a mesma coisa. Vai ser assim. Aí, aqui o paralelo, vou fazer o quê? Esses dois fios, eles vão ficar juntos, tá? Vou puxar um cabo dele. E aqui é a mesma coisa. E as outras bobinas que eu for fazer, eu vou puxar tudo das
um cabo. Aí, só que eu vou numerar, né? Aí eu vou fazer o vídeo dessa ligação e vou deixar na descrição do vídeo o link dela, tá? E aí, ó, o que acontece? Aí, quando você for tirar o esquema de ligação do motor e você prestar atenção que tá assim, ó, saindo num cabo fino assim, um vem desse lado de cá e outro desse lado de cá, de cada lado, a ligação você já tá identificando que ela vai ser uma ligação paralela, tá, pessoal? Não é porque ela vem com dois fios, não. Tá? Tem que vir de cá e de cá, um de cada lado. Tanto faz ser um fio de cá, como um de cá, como dois de cá, dois, entendeu? Então, você fica atento. A ligação paralela está aqui, ó, por cima. Quando você puxar o cabo, você vai olhar. Você já identifica que a ligação é paralela, tá? Olha só. Só dá um pauzinho aqui que eu vou fazer as outras bobinas ali. Pra dar uma adiantada. Então, pessoal, aqui. Já tá com outra bobina pronta aqui. Tá? Aqui é um detalhe, tá? No motor de alta rotação, tá? Quatro, até dois polos. O que você fez, ó? Você vai colocar assim. Ó. Como eu trabalho rodando ela assim pra frente, assim, horário, aí eu venho aqui assim, ó. Vou começar a colocar daqui, ó. Tá? Dessa forma. Você colocou as duas, né? Você vem aqui, ó. Ó. Tá? Dessa forma. E outra coisa, pessoal, todo motor de alta rotação é o mesmo padrão. A única coisa que vai diferenciar um pouco é somente o passe. Nesse caso aqui, a carcaça com 36 ranhuras, então o passe é alongado, tá? O passe é alongado. Então, no motor que são 24 ranhuras, o passe é menor, tá? Então, tem essa diferença, então. Beleza, pessoal? Então, pessoal, então essa lógicazinha que você tem que acompanhar, tá? Com a primeira, vem e coloca aqui, tá? Em relação ao motor 36 ranhura e o motor 24 ranhura. Só o passe com 36, o passe mais alongado. E o 24 passe mais curto, é 10, 12, entendeu? E esse aqui já acrescenta 1, é 14, 16, 18. Então, você presta atenção na hora de você tirar o cabo, tá? Eu coloquei aqui, pessoal. Aí você conta. Aonde chegar na ranhura de número 14 aqui do passo, aí você coloca, ó. Porque a gente já sabe onde vai dar. Ela aqui pra vocês terem um campo melhor de visão. Tá vendo aqui, ó? Deixa eu ver se eu pego uma caneta. Olha, entrou aqui, ó. Tá? Antes dessas aqui, ó. Aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Errei uma, tá, pessoal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, ó, pulei uma casa. Ó. 14, ó. Você vê, é por isso que é bom fazer na hora. Ó. Pulei uma casa, ficou, ó. Aí eu colocar essas três e ia sobrar duas. Ia faltar uma ranhura, tá? Então, é 14 aqui, voltando aqui embaixo. Então, pessoal. A gente tira. E essa é uma ranhura, tá? É normal, tá, pessoal? Não pode esquecer que depois que você estiver fazendo, isso aí dá trabalho para refazer de novo, tá? A gente muda de novo. Vem aqui. Ó, agora vai, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Entendeu? Aí aqui, ó, vai as outras duas.
14, 16, 18. Isso é para as outras três. Até ficar atento. Depois dá trabalho para fazer. Desmanchar. Hoje esse vídeo vai ser um pouco de zoado aí, porque é final de semana. O negócio aqui tá pegando fogo. É com instrução pra um lado, é música pro outro. O povo não tá nem aí. Mas vamos aí. Primeiro. Deixa eu usar essa espátula aqui. Tá melhor. Pessoal, aqui foco maior é essas primeiras aqui que você vai ver a colocação, tá? Que aí você tem um campo de visão melhor. Que aí as outras você já vai ter a noção como colocar. O tamanho da bobina ficou um tamanho bom, né? Ficou muito grande. Olha, pessoal. Aí agora vem um passo e a outra. Né? Começa assim de novo. Olha aqui, sobrou três. Da mesma forma, vai se seguir. Ó, mesma colocação, ó. Mesmo jeitinho. E aqui para as outras bobinas também, vai fazer essa para as outras bobinas você vai fazer essa mesmo esquema. Deixa eu botar a posição aqui agora. Fica melhor para mim ver. Pronto. Vantagem hoje esse motor aqui porque ele é bem vazio. É pesado também, viu? Um motorzinho pesado também. Ó, fica atento a quantidade que ficou sobrando, ó. Duas. Se voltar um passo para trás, faz igual eu fiz. Vai faltar. É igual o cabo de desmontar o carro, faltando parafuso. E atenta essa série aqui também, ó. É, já entra aqui.
Já sai aqui, vem entrar aqui de novo. Então fica atento para não errar. Tudo isso interfere no funcionamento do motor. O que a gente faz? Como se a gente tivesse trabalho mesmo, só. Vocês veem como é que é, ó. Erro, acerto, colocação. Às vezes vocês veem, ah, mas você coloca tão rápido a coisa. Mas esse aqui é o seu cotidiano. Quando você chega a um ponto, você pega a mãe, acha uma forma mais fácil de colocar. Tem motor que é cheio que se você cortar a unha, fere, que vai machucar a ponta dos dedos. Você pega um motorzinho desse com um bobinador, fica feliz da vida, vai ligeirinho. Até porque a gente está com gravação, então a gente tem um certo cuidado, entendeu? Na hora de fazer pra gente poder filmar, mas se fosse pra gente fazer mesmo rápido, isso aqui é rápido, a gente tinha jogado a bobina dentro. Entendeu, pessoal? Vamos ver se a gente pega um foco melhor pra vocês aí. Pesa mais. Pessoal, quando chega a essa posição, você tem que usar mais esse papo. Fica melhor pra você colocar. Porque vai já dando volume no estator dos fios. Então acaba que ele fica empurrando. Então, pessoal, mesma coisa, ó. Fiz, né? Ó. Eu vou pegar mesma sequência, ó. Eu venho aqui, ó. As duas de novo, ó. Começa aqui de novo, ó. Estando aqui, né? Aí faz mais se você rodou o estator e tal e voltou pra esse lado aí. Mas não interfere, que aqui você pode vir aqui de novo, ó. Ó, você pode colocar aqui também, ó. Ó, aqui. A ligação vai ser paralela. A colocação da bobina tem que ser padrão, do mesmo lado, ó, pra você não errar, entendeu? As pontas saindo no passo maior, saindo aqui. E aqui saindo no passo menor. Então a colocação você tem que prestar atenção na forma como você vai colocando pra você não errar. Eu posso colocar aqui, posso virar e vir colocar aqui, tá? Agora se eu for fazer interligada, aí não pode, tem que seguir o padrão, tá? Coloquei aqui e venho pra cá. Não posso pular pra cá. Eu já vou pegar toda a série. Fica melhor pra você acompanhar, tá?
Mas de ataque vai ser a bobina. Já com os cabos tudo fora, não interligado, tem que fazer ligação. Então, você pode fazer assim. E até melhor. Tanto você faz assim, você pode vir pra cá também. Mas a sequência você tem que seguir daqui pra cá. Ó. Forma que você começa a colocar, tá? Não esquecer. Isso. É a mesma coisa. Mesma sequência. Vem, ó. Vendo ali? Você tiramos, ó. Pronto, coloquei a primeira. Vendo? Agora, o que que tá? Ó, sobrou seis, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E a espera desses dois últimos grupos. Então, daqui vai morrer aqui certinho, ó. Deixa eu contar, ó. Deixa eu ver se dá pra ver esse conto aqui. Contando com ela. Um. Deixa eu pegar a caneta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14. Morre aqui certinho. Tá? Aqui, ó. Então, aqui a gente vem. A gente colocou aqui, agora a gente vem, coloca o próximo passo, tá? Aqui eu vou dar uma pausinha pra adiantar nossas bobinas. A colocação você já viu como é que é a forma aí, então vou dar só um segundo pra gente dar adiantar, senão vai ficar muito grande. Então pessoal, aqui já a gente terminou a colocação da última bobina, tá? Aí ó, como é que ficou? Aí aqui a gente vai dar um acabamento melhor. Ó, não ficou uma bobina grande, você olha, vendo? A gente vai dar uma ajeitada na bobina, tá? Ó, dos lados, ó. A molda da bobina, amarrar bem amarradinho, tá? Então tá aí, pessoal. Isso aqui é a colocação do motor dos polos, motor de autorrotação, tá? Motor 7.000 CV, tá? E aí, pessoal, eu vou trazer o vídeo da ligação desse paralelo dele aqui e vou fazer o rabisco. Eu gosto de fazer sempre o rabisco no final, para o pessoal às vezes compreende melhor, tá? E no caso do aprendizado, isso aqui, através dos vídeos, você consegue ter um aprendizado, digamos aí, 100%. Porque hoje os cursos online, cara, oferece muita coisa boa, tá? Então, se você quiser fazer algum curso online, pode fazer. E que tem que ver se tem um bom material também, tá, pessoal? Pra você não entrar em qualquer curso. Mas isso aqui é uma ótima área, tá? E outro detalhe. Pra você trabalhar com isso aqui, o bom também que você tenha é pelo menos um conhecimento do comando elétrico. Porque ainda além de você fazer esse serviço aqui, você pode fazer parte do comando elétrico pro motor que você vai fazer pro seu cliente. Você pode oferecer um serviço seu de comando elétrico também. Tá? E você pode fazer quadro de comando para você vender, fazer manutenção em quadro de comando, identificar problema no comando, quando o motor chegou, queimou. Ah, qual foi o problema? Às vezes o cliente não sabe explicar. E o problema está lá no comando dele, lá no quadro. Às vezes também ele não usa um disjuntor para ligar o um motor. Então você já oferece o seu serviço e já pega mais essa parte do comando elétrico. E aí, pessoal, eu indico um curso, tá? É um curso de comando elétrico, tá? Eu vou deixar o link de acesso ao curso, se você se interessar pelo curso, tá, pessoal? Vai estar aí na descrição do vídeo o link do curso, um excelente curso de comando elétrico, tá? Tem bastante material. Você pode entrar lá, olhar no site lá, que eles oferecem várias áreas que você pode atuar,
tendo o comando elétrico e você aperfeiçoando o bobinamento e tendo o curso de comando elétrico, você já vai ter um conhecimento melhor. Então o seu serviço não vai ficar um serviço avulso. Como avulso? Porque você pode fazer o serviço e o defeito continuar lá no cliente. Aí leva o motor, instala o motor volta a queimar de novo. Então você oferecendo o seu trabalho de comando. Você vai lá, identifica o erro, resolve, você tira mais, faz mais esse serviço para o seu cliente, e ainda além de fazer o trabalho do rebobinante motor, tá? E o curso, um excelente curso, tá? Eu vou deixar na descrição do vídeo aí, tá? Então, pessoal, se você não é inscrito, se inscreva no canal, comente, compartilhe, dá seu joinha aí, seu like para ajudar nosso canal aí cada vez mais, tá, pessoal? E acho que tem um inscrito do canal aí, o Saulo. Ele, através dos meus vídeos, pessoal, ele já tá no terceiro gerador, tá, pessoal? Gerador, tá? O que acontece? Ele tirou o cálculo. Falei que expliquei para ele tirar o cálculo certinho da ligação. Que aí o resto, a colocação do fio é fácil. O negócio na hora de fazer o esquema de ligação. Então você aprendeu o esquema de ligação, você consegue fazer qualquer motor, tá? E ele não é rebobinador, tá, pessoal? Então, pra quem não é inscrito, inscreva no canal e tá aí, tá? Mais um inscrito que tá tendo bastante aproveito das aulas, tá, pessoal? Então, até o próximo vídeo.